Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que todos estejam bem, minha gente, que a gente tá bem, graças a Deus. Olha, minha gente, começando aqui mais um vídeo para vocês. Hoje eu vou fazer torresmo. Torresmo de porco, carne de toicinho de porco, né? Tinha um toicinho congelado no congelador. Aí quando foi ontem à noite eu tirei. Aí hoje mostrei os congelados, né? Aí já cortei e já botei lá no fogo de carvão para mim fazer torresmo. E a banha vai servir pra gente fazer comida, né? É, fritar carne, fritar ovos, vou guardar a banha também, minha gente, porque é mais saudável do que óleo, né? Banha de porco. Aí já tá ali no fogo, já tá ali derretendo a banha, né? Pra virar o torresmo. Eu vou ver se eu acerto fazer do jeito que Jeane faz, hein? Que Jeane faz e fica bem fofinho, não fica duro, né? Ele fica fofinho e um pouco crocante, não fica ressecado, né? Ela já me ensinou, já me deu as dicas aí como é que faz, né? E vou tentar fazer, tá certo? Mas antes eu vou mostrar aqui um pouco pra vocês como tá hoje, minha gente, quente, quente. Olha, hoje tá bom de um banho de cachoeira. Eu já olhei pra aquela lagoa ali, já pensei de tomar um banho ali, mas se tivesse mais outra pessoa, eu já tinha ido lá tomar um banho na lagoa. Mas quem sabe mais tarde, né? Quando eu desocupar aqui as coisas, quando eu arrumo uma companhia, eu vou pra dentro da lagoa. Porque agora tá quente, minha gente, hoje, hein? Graças a Deus, né? Olha como tá hoje aqui, ó. Uma quentura. O céu chega a tá azul. E eu saio pra fora e olho pra ali, pra aquela água. Olha que maravilha. Vou chamar ali pra nós tomar um banho na lagoa. Ali é quem topa tudo. Os patinhos lá, olha. E a minha Lolinha? Lola tá ali. Lola? Aquele poço ali é fundo demais, hein? Agora ali na lagoa, minha gente, é raso. Ali no comecinho, né? Perto do sangrador, é raso. Mas hoje tá bom tomar um banho de lagoa. E hoje tá quente, viu? Banho de lagoa, de cachoeira. E a minha princesa? Olha a minha princesa, onde tá, minha gente? Olha a minha princesinha de mãe. Minha princesinha de mãe, sim. Bora tomar um banho na lagoa, bora, Lolinha. Bora, Lolinha. Vou cuidar aqui do almoço e eu acho que vou fazer isso, minha gente. Deixa eu mostrar aqui o toicinho de porco. Olha o outro Zé Preguiça, olha. Olha, o Zé Preguiça. Onde tá deitado, olha. E aí, meu tô? Estelinha. Agora essa é pra pular em cima da pessoa. Olha, é a encrencató. Olha, minha gente já tá aqui, ó, no fogo, olha. Já tá derretendo, ó. Aí eu disse, mãe, não é grande esse pedaço, não é não, porque derrete, né? Derrete todinha a banha desse pedaço. Vai ter que ir mexendo. Aí derretendo, mas já tá soltando, ó. Olha só. Minha gente, aqui é tão rápido, né? Olha, aqui pra quê? O tanto de banha que tá soltando, olha. Isso aqui vai dar um pote de banha. Agora eu botei um pouquinho de sal, acho que não tem nada não, né? Porque quando eu for fritar alguma coisa, eu já não boto sal, né, minha gente? Eita, a cantoria do galo. E eu tô ali assistindo a missa. Deixa eu ir lá gravar pra vocês um pouquinho. Olha aqui minha franguinha que dormia da gaiola. Olha, tem um mansinho, olha, atrás de milho na mão, olha. Olha como é que tem um mansinho de mãe. Você, cadê o frango? Olha ali o frango. Olha meu galo ali, olha. Olha meu galo ali bebendo água no bebedor que Vânia fez, ó. Aqui, minha gente, olha, agora ficou bom. Olha, a água fica friinha e limpinha, né? Olha, bebendo água, olha. Olha que lindo. Olha, tá lindo esse galo. Que esse galo eu comprei um frango, era um franguinho pequenininho que eu comprei a Willa. Olha, tá vendo? Pensa no bebedor bom que ficou. Deixa eu olhar, mostrar pra vocês onde o tia Dô tá. Ó, o tia Dô tá aqui assistindo a missa. Já tomou um banho. Vai já tomar um banho, tia? Quando terminar a missa. O cabelo tá meio arrepiado, parece que não penteou hoje. Aqui, ó. Mas já daqui a pouco vai lavar, né, tia? Aí ela senta, né? Tá terminando, foi, tia, a missa? Tá terminando. Consagro-vos o meu coração. Olha. Para que depois de Deus vos ame. Olha só, minha gente, já tá quase no ponto para tirar.
Aí a gente deixa esfriar, assim a gente me ensinou. Deixa esfriar, aí depois tira o óleo do fogo, né? Quando ele estiver frio, aí bota o óleo de novo. Quando o óleo estiver quente, é esse mesmo banho aqui, né? Esse mesmo óleo. Aí joga dentro de novo, aí deixa demorar só um pouquinho, aí diz que ele fica bem macio. Aí isso eu vou fazer. Pra ver se dá certo. Olha, tia, vem olhar. Você sabe o que é isso aqui? Torreiro. De carne de porco. É. Eita, eu vou comer. Vai comer? Vou. Tia, gosta? Gosto. Vou comer com feijão meio-dia. E é? É. Muito bem, hein? Gosto. É uma delícia, tia. Do jeito que Jeane faz, tia. Vai mais pra lá, tia, que eu tenho medo do óleo espanar. É. Do jeito que Jeane faz, tia, ele fica bem molinho. E é. Bem macio, é. Bem macio. É. Aí eu vou tentar fazer do jeito que Jeane faz, né? É. Pra ver se eu acerto. E a banha, você vai botar pra onde? A banha eu vou guardar, né, tia? É. Dá pra fritar ovos. Dá. Assar carne, né? Passar ela carne. Já tem sal, mas a gente bota mais pouco sal na carne. É. Né? No ovo a gente não bota. Porque eu botei pouquinho sal também, não tem muito não. É. Aqui, minha gente, eu faço as comidas quase em sua, eu moto tia dor. Por causa que tia dor toma remédio de pressão. É. Eu botei só um pinguinho de sal. Um pinguinho de sal. Oi. Já fez a caminhada? Já. Agora é preguiça de andar, viu? É eu mandando. Tia, vai fazer caminhada, tia. Vai fazer caminhada, né, tia? É. Aí ela anda um pouquinho, minha gente. Aí se senta. É. É preguiçosa pra andar. É. Só gosta de estar sentada assistindo, né? É. Assistindo a missa, hein? Assistindo a missa. Mas pia. Olha aqui, minha gente. Eu vou tirar agora. Ele já tá bem crocante. Ó. Tirei ele todinho aqui, né? Deixei ele esfriar. Vou tirar o óleo do fogo também. E, gente, olha pra aqui. Olha que coisa linda, né? Agora olha o tanto de banha que foi tirado, olha. Espia que benção. Uma maravilha, né? Vou fazer do jeito que já andei. Vou deixar ele esfriar. Depois eu boto o óleo de novo no fogo. E boto o torresmo de novo. Aí passa o quê? Uns 2 minutos, no máximo. Ele no óleo quente de novo, né? Aí eu tiro, aí ele fica macio. Aqui, minha gente, já esfriou, né? Já botei o óleo de novo no fogo. Deixar o óleo esquentar de novo. Pra mim botar aqui dentro. É, despejar aqui dentro. Aí ele vai ficar mais fofinho ainda. Que aqui ele ainda tá um pouco duro. Certo? E vamos ver aí se eu vou acertar, né? Olha aqui, minha gente, o óleo já tá quente. Agora eu vou despejar aqui dentro. De novo, né? Ele nem chiou, porque ele já tá frito, né? Agora deixar aí demorar mais um pouquinho pra a gente tirar. Olha como ele fica cheio de borbulhazinho, olha, no couro, né? Como é que diz? Do torresmo. Ó. E, gente, eu acho que tá bom já. Eu vou tirar. Já estourou aqui todinho, ó. Pronto, minha gente, agora eu vou deixar aqui essa banha, tirar aqui perto do fogo, né? Vai esfriar um pouco pra mim botar ali numa vasilhinha, num vridinho de vrido. Botar na geladeira, né? Olha só, minha gente, que prato de torresmo bonito, olha. Agora eu vou provar com limão, que eu nunca comi com limão, minha gente. Olha só, minha gente, que belezura, olha. Tia Dô, toda tomada banho. Toda tomada banho. Ixi, Maria, toda cheirosa. Ô, tia, eu botei aqui o... Deixa eu desligar esse flash. Eu botei aqui, tia, só pra não mostrar aqui o pessoal. Tia Dô disse que vai comer com feijão, minha gente. Vou comer com feijão. É, eu vou provar aqui com o limão, pra ver como é que fica, né, tia? É. Eu nunca comi. Quer provar um dia? Quero. O limão? Quero. Então, é, tia. Eu sei que o couro fica mais duro um pouquinho, que não vai conseguir comer não, mas começa a parte de uma molinha, né? É. Ficou fofinho? Ficou. Olha, minha gente, tia Dô também tá conseguindo comer, olha, porque ela só tem a chapa do lado de cima, né? É. Superior, né, tia? É bom? É. Vê? Já tá quente. Tá quente, tá vendo? Mas, minha gente, agora é bom com limão, né? É. Uma delícia, minha gente, hein? Ficou bem molinho, hein? Ficou. Vou render. Engasgou, foi? Foi. Engasgou, foi? Foi. Quer mais? Quer não. Agora não, né, tia? Bom, comer esse corozinho, porque eu tenho o dente, né, tia? É. Não ficou muito duro, não. Ficou, não. Ele fica bem mais mole, hein?
Quando a gente faz do jeito que eu fiz, né? Foi a gente que me ensinou. E foi. Uma delícia, minha gente. E a gente quer mandar aqui um abraço. A gente vai mandar aqui um abraço para nossa amiga Carmilene Pedrosa. De Recife. De Recife. Mora em Recife, nossa capital. E é? É, a capital de Pernambuco, não é Recife? É. A nossa capital, né, tia? É. Olha como ela tá bonita, toda de roupa de estrelinha, é? De estrelinha. De estrelinha, tia, olha a florzinha. Florzinha, né? É. Como é? É. O torresmo caiu no goto, tia. Foi. Não foi, tia? Foi. Olha, minha gente, eu vou mostrar de novo aqui a vocês a minha página, tá certo? Eu preciso chegar aos 10 mil seguidores, minha gente, e conto com a ajuda de todos vocês. Vou mostrar aqui. Tô com 2.100 seguidores, tá aqui mostrando na página, né? E 1.100 curtidas, olha que benção. É. Tá ótimo. Mas só que eu preciso chegar, a minha página precisa chegar a 10 mil seguidores, minha gente, para que o YouTube possa lá aceitar, tá certo? Para poder botar lá, eu esqueci como é que chama o nome, minha gente. É quase que nem monetizar, mas não é, outro nome, a página. Sabe, minha gente? Aí eu conto com a ajuda de todos vocês e agradeço também. Vou mostrar mais uma vez aqui qual é a minha página, tá certo? Espero. A gente já denunciou a página falsa. Espero que ele não esteja mais pegando meus vídeos. Ele ou ela, que eu não sei, também se é uma mulher, né, tia? Pra não estar conseguindo mais pegar meus vídeos, né? Da agora pra frente. Porque a gente já denunciou, já foi denunciado. Na minha página denunciou a página falsa, né? É. Eu tenho fé em Deus que ela vai sair do ar, né, tia? Vai sair. Essa pessoa vai trabalhar pra postar os vídeos dela ou dele. É. Eu não sei, né? Como eu já falei, se é homem ou se é mulher, né, tia? É. Agora tá pegando os vídeos da gente, que a gente trabalha e posta, ganha dinheiro em cima dos vídeos dos outros, né? É. Aí é muito feio. Muito Vou feio. Falar direto do meu canal. Uma moto. Uma moto vai subir na ladeira. Né? Né, tia? É. Aí eu vou mostrar aqui a vocês de novo, minha gente. Olha, a minha página verdadeira é essa aqui, ó. Porque tá meio clara aqui, porque é do lado de fora, né? Mas eu acredito que dá pra ver direitinho. Ó, e agora clareou. Ó, eu e tia Dô lá atrás, tá vendo? Eu na frente e tem 1.100 curtidas e 2.100 seguidores. Olha que benção. A gente precisa chegar a 10 mil seguidores, minha gente. Mas vamos chegar com fé em Deus, né? É. Agradeço a todos vocês, certo? Né, tia? É. Pronto. Agora eu vou encerrar aqui esse vídeo pra vocês, minha gente. Porque eu tava pensando em tomar um banho na lagoa. Mas eu só vou se tiver companhia. Sozinha eu não vou. E a Joana? É, né? É. Vamos lá? Eu vou não, Joana. Vamos um banho na lagoa? Deus me livre. Dá um mergulho assim. Dá um bagulho, né? E sai do outro lado? É, quero não. Quer não? Quer não. Diga, eu já tomei meu banho. Eu já tomei meu banho. O chuveiro, hein? Sim. Aí, minha gente, eu vou dar tchau aqui a vocês. E esse foi mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E todos fiquem com Deus e até o próximo vídeo. E um abraço para todos vocês, minha gente, que acompanham o nosso canal. Que Deus abençoe a cada um, né, tia? É. E se eu for tomar banho na lagoa, eu gravo um vídeo lá para vocês, tá certo? Vamos arrumar aí uma companhia. É. Quer dizer, um bocado, né, tia? Um só ou não. Eu também só tomo banho raso, porque nadar é um bicho, eu não sei. É, não sabe. Eu não sei nem porque eu não aprendi a nadar. Porque quando eu era pequena, eu tomei tanto banho de açude, tia. E foi? Tanto banho de açude e nunca aprendi a nadar. Eu nunca aprendi a nadar. Lá perto da casa de meus pais, sim, tem um açude embaixo da patioba, tia. E é. Tinha lá uma cacimba, um açude, meio grandinho, né? Meio grandinho. E a gente era a vida tomando banho lá. Agora escondido, pai e mamãe. E era. Porque se pai e mamãe soubesse, não deixava, não deixava. Quando chegava, já estava enxuta, é? Já estava enxuta. Se jogava no sol quente, hein? E era. Será que o menino é presepeiro? É presepeiro. Tia era presepeiro quando era pequena? Era não. Era não? Não, nunca fui presepeiro, não. Toda a vida foi quietinha? Toda a vida foi quietinha. Quem era mais presepeira lá? Quem era? É. Era Francisca. E era? Era. Arengueira? Arengueira. Tia Francisca, é a irmã dela que mora em São Paulo, em Presidente Prudente, né, tia? É. É. Mandar um abraço pro pessoal do Presidente Prudente, né? É.
tia Francisca estiver vendo esse vídeo. Um abraço, tia Francisca, né? Um abraço, Francisca. Olha, a irmã dela, minha gente. Está com muitos anos que a gente viu ela. Tá. Já que é. Tá. Nós nem lembra quando foi, não, mãe? Oi? Lembro, eu acho que era pequena, me dá saudade aqui. Hein? Era pequena, é? Era. Mandar um abraço para a tia Tereza, em Folha Miúda. É. Mandar aí um abraço para a tia. Um abraço, Tereza. Oi, tia Tereza, ela é irmã de mãe de criação. Porque mãe foi criada com a avó, né? É. Aí a avó de mãe criou tia Tereza, não foi tia? Foi. Tia Dor foi criada com os pais dela, né? Foi. E minha mãe foi criada com os avós. Os avós. Foi, mas a avó chamou de conta de mãe, mas era pequenininha. Tô pequenininha. Foi, porque a mãe disse que tinha mais um bocado de mim pequeno, né? Era. Aí a avó, minha bisavó, né? Tomou de conta de mãe. Foi. Aí essa tia Tereza, que a gente considera muito, foi criada com a avó de mãe. Foi. Diz que mãe considera ela como irmã. Uma irmã. Né? É. E tia Dor considera como uma prima, eu acho, uma né? Uma prima. É. Irmã também, tia. É, irmã. Tá certo? Um abraço para Renato, filho dela, a esposa de Renato, os filhos. Eliane, Leninha, Renildo, Zé Cis, olha um monte de gente, um monte de filho de Tereza. Yeah. É. Deus quiser, logo, logo nós vamos na Folha Miúda visitar a tia Tereza. Vamos. Né? É. Tá certo, minha gente? Vou encerrar aqui, porque senão vai ficar muito longo o vídeo, né? E lembrando que eu quero mandar um abraço para todos vocês que estão acompanhando o canal. Que Deus abençoe a cada um, né? É. E tchau, e todos fiquem com Deus. Tchau.